quer receber o mouse gamer de graça? Acesse Story Games Online. Lá você paga apenas o frete e recebe um mouse gamer irado aí na sua casa. E ainda tem mais, teclados e periféricos irados em promoção. Acesse Story Games Online. Primeiro link na descrição. E aí, pessoal, aqui é o Fluminense, galera, e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Apex Legends, mano. Então, já vamos sentar o meu like aí, velho. Quero ver vocês sentando o like com força nesse vídeo. Bora que bora, para aqui agora e senta esse like aí agora, mano. E também, se você quer ver mais de Apex Legends, mano, me segue na Twitch, velho, que eu tô fazendo live lá sempre, mano, sempre de Apex Legends, GTA, Free Fire e várias outras coisas. Então vem, vamos conversar, jogar junto, dar umas risadas. Vem pra Twitch, vem pra live, vamos jogar junto lá, cola aí, velho. E lembrando também que eu tenho um canal novo chamado Geek House, velho. Lá eu falo sobre filmes, séries, animes, várias outras coisas. Então vem pra Geek House também, o link da Geek House tá aqui em descrição. Tem várias sobre nostalgia, outras coisas muito iradas lá. Então eu quero ver você chegando lá. Se você chegar na Geek House, comenta lá no vídeo que eu vim pro Elígio, vim pro canal do Elígio. E tamo junto, beleza? Então aproveitem o vídeo aí, mano. Muito obrigado, um beijo pra vocês. Tamo junto e bora pro vídeo. Gol! Ah, mas 30 coisas de personagem. É verdade. Às vezes ele tem 300 com o outro. É, o outro, pode ser. A gente entrou emprestado sem pedir, é, rapaz. Cara, a gente entrou numa partida lá que o cara tinha 417, eu acho. Foi o que a gente ganhou. É, foi o que a gente ganhou agora, né? Ganhou matando ele. Ridículo, mano. Não ganha ali na barragem, Elígio. Você que é o líder. Beleza. Dá bom pra pular já. Dropping in. Hang on. Ah, será que dá pra eu cair aqui na nave? Vou tentar, hein? Vou tentar cair na nave. Ah, eu passei da nave, porcaria. Augusto caiu, Augusto conseguiu. Conseguiu? Augusto, pega a arma e vaza, pula pra fora. Não, eu vou pegar a arma e vou matar todo mundo aqui. Aí é humilde. Ah, tem cara aqui comigo, assassino. Ah, meu Deus, cadê você? Aí é um problema, né, Elige? Tá do outro lado do mapa. Eu tô sem arma, né? Calma aí, minha bala! Puta que pariu, socorro! Derrubei um, matei um. Boa. Mas tô sem arma, puta que pariu. Tô correndo pra tu. Pode vir, pode vir. Tem alguma munição laranja aí? Não. Cadê o cara? Tava nas minhas costas. Tá mais não, hein? O Augusto tá brigando com alguém ali. Sim, era com os caras. Tu ainda tem você. Você finalizou o cara ali? Finalizei, o que eu derrubei, finalizei. Ah, boa. Mas eu matei o amigo dele. Morreu direto? Não. Ah, não morreu não, ainda? Na merda, ali ó. Entrou ali. Ali onde eu marquei, tá? Entrou um cara muito na merda. Ele escutou dele e deu uns 50 na vida. Mas aí é um problema que eu tô sem arma de longe. Olha, tem mais um, olha. Tá muito longe ou não? Eu só tenho uma pistola, véi. Não, tá indo juntar com o amigo. Juntou lá. Tá ali dentro, fechou a porta. Eu entrei pela direita, Augusto. Nossa, são três ali, nem adianta, nem adianta, calma. É outro squad então. Dá munição, vai munição, munição. Por esses putos. Ai, ai, ai! Nossa! Derrubei um? Também derrubei um. Não tem nem cheiro. Matei. Não, foi o Augusto. Só assiste. Bela, mandou. Não, fui eu mesmo. Caraca, o cara me deu um susto, mano. Vocês não estão ligados no susto que o cara me deu. Matei o de antes, matou o último. Eu troco munição laranja por azul, mano. Alguém quer fazer uma troca-troca aí, gostoso? Não, rapaz. Você quer laranja ou você quer azul? Eu quero azul. Eu tô com 217 laranja. Cara, eles têm que trocar essa cor da munição, cara.
Assim? É duas munição verde? É duas, tu fala munição verde. E qual munição verde? Fala munição pesada e munição de energia, caramba. Eu falo não. A cor, é mais fácil. A pesada é, fácil, é a verde, a de energia é o raiozinho. Não, mas a pesada deveria ser tipo um azul de uma vez, uma parada assim, entendeu? A pesada deveria ser vermelha, logo. Vamos, gente. Eu acho que tá bom. Eu acho que tá bom. Pessoal, sobe aqui pra eu poder correr, porque eu preciso pegar a mira. Pô, mas é claro, Gabriel. O que que Gabriel falou aí? Troca. Não, rapaz, nada disso. Trocar item. Faça assim e curte, pessoal. Bora fazer um troca-troca na broderagem. Pode falar aqui na minha live. Não, minha live é de família, mano. Na broderagem mesmo. Ah, tá. Só faltou um giro aqui embaixo. Só faltou só se completar. Minha live é de família, filha da puta. Essa é a melhor parte do jogo, hein? Ô, louco. Essa parte deslizante. Caralho, eu tô descendo aqui há meio ano deslizando, meu brother. Augusto, tem squad aqui embaixo, mano. Pra onde você tá indo mesmo? Vamos chegar. Aí é maravilhoso. Pegar pranchando eles, hein? Aí zoou, hein, bicho? O lixo nem sabe o que é isso. O quê? Troca-troca. Ah, mano, troca-troca só na broderagem, tá ligado, né? Trocar figurinha, lógico, né, mano? Cara, aí. Cancelaram um CPF aqui, hein? Ai, ai. Ih, vai ter que trocar. Cancelaram dois CPF aqui, inclusive. Ah, tinha, mas acabou os caras. Pelo amor de Deus, mano. Eu preciso de uma mira. Só isso que eu preciso, velho. Eu preciso de, tipo, tudo. Aí tá bem. Opa, é o cara ali? Tô subindo, hein, galera. Tem um loot ali. Ainda bem que não dá pra andar na parede igual o Titanfall nesse jogo. Ah, eu ia gostar se desse. Eu acho que não ia mudar muita coisa, não. É. Porque já não tem dano de queda. Eu acho que ia ficar mais legal ainda o jogo, mano. Ia ficar mais rápido. Tá louco? Já não jogo direito sem andar na parede? Nossa, eu ia falar pro Lucas tentar baixar a qualidade da live, mas só que tá cravado. Ah, mano. Antes de cair tava bonitinha a qualidade, a Twitch tá complicado, velho. Mas galera, ele disse que a tela tá preta. Não, mas ele tá falando que a tela tá preta. Ele F5, bro. Não, quando trava fica assim mesmo. Não, às vezes ele clicou pra ver só o áudio da live. Eu quero saber o que é isso, então. Quando trava em uma resolução só, pra algumas pessoas fica tudo preto, porque a net deles não roda o bagulho, tá ligado? E acho que é isso que tá acontecendo com eles. Pera, deixa eu ajudar o Lucas. Lucas, você tem muito escudo aí, sobrando? Não. Caralho, pegou meu kit, mano. Eu tava lá, eu tenho 8 escudos aqui, 6 na real. Alguém aqui tá com uma 12 ou com aquela sniper elétrica? Não. Tá bem. Eu tô com um puff pra eles. Pera, você tem quantos de cura aí, Augusto? Tô com 3. Eu não tenho nada. 3 seringa. Ah tá, é que eu tô sem nenhum. Só tem aquele lá que você me deu. Sim. Tá quantos segundos de atraso, assassino, a tua live? Nenhum. Deve estar com 2 segundos, alguma coisa assim, né? Pouca coisa. Cara, pra lá. Zim mais pra esquerda ainda. É, deve estar com 2 segundos, eu acho, de delay. A gente tá saindo safe. Deve estar com pouca coisa. Não, a gente volta, calma ali. Tá mais 10 segundos. Mais 10? Mais 10? Pra mim tá. Então tá. Tá bom. Deixa eu dar um... Qual é o problema? É, melhor que não cai com ghost, né? Não, livezinha pequena não tem ghost, não. Pô, tu não entendeu a minha. Ah, não. Tu não entendeu a minha sacada, mano? Ah, se você falar alguma merda, seu. Eu já censuro que dá tempo, né? Tem cara pra direita, tem cara ali, ó. Let's explore this way. Sim. Ah, mano, mas os caras morrem sem mira, velho. Me dá uma mira, filha da... Olha lá, tá vendo um cara ali? Ô louco, deu pra dar uma censurada aí, travou aí. Ah, travou não, eu que segurei a palavra. Eu tô me auto-censurando. Cadê vocês, gente? Tem cara ali, time. Tentar dar a volta por fora aqui. Falei, tchau, lá. Eu tô sem mira, mano, pra atirar nos caras. Os caras tão treinando com outro squad lá. Tão muito longe eles? Não. Não. 100 metros. Lucas, deve ser sua internet mesmo. Mas tava com safe, velho. É aqui onde eu tô? Ali, ó. Acho que já estão mortos, hein. Então, opa, tem um na sua direita, Sassi. Na sua direita tem um. Ah, mas... Alô? Subiu.
Meu jogo travou, velho. Já me viu, cara. Ah, velho, me faltou. O quê? Ah, mano, nem ferrando. O cara sumiu. Caraca, ele some, velho. Sabia que ele sumia não com esse treco aí. Eu também não sabia que ele sumia não. All safe. Vamos. Eles vão vir nas minhas costas. Tô ferrado. Olha lá ele ali, ó. Tá na merda. Vocês vão trocar ou vão correr pro safe? Não, tô ao mesmo tempo. Fazer os dois, pelo jeito. Mata, derrubei. Derrubou. Bora, Gustavo, vamos. Tava na merda ele. Virei um pouquinho ele ver. Sem mira é muito ruim de atirar, cara. Cadê o cara na minha frente? Tirei vida pra caralho. Derrubei um. Eliminei. Tá bravo. Aqui é assim, meu irmão. Tem mais? Ai, caraca. Cadê? Não, tô perguntando se tem mais. Não sei. Tem. Bela. Esquerda? Em cima de mim! Pelo amor de Deus, mata ele! Frag out. Só um. Tá indo aí. O... Tá aqui. Aí mesmo, Elis. Vem lá, vou rever o Augusto. 4 kills, mano. Caralho, eu tô com 5 kills, que isso? Não é um problema, né? Ah! Não, velho! Ah, não! Mano, tava todo mundo ali, cara. Mano, é porque eu não me curei, velho. Se eu tivesse curado, eu tinha matado, né? Velho. Ah, não. Tá todo mundo travado, galera? Ah, não. Quando eu matei 5, velho. Primeira vez que eu mato 5. Só o Lucas.